Onde está Brásidas? Lutamos juntos. É amigo? Sim. E amigo de Esparta. Agora me leve até aí. Pare! Eu tenho ordens. Ficar de guarda e aguardar reforços. Deviam ter chegado há duas noites. Pode parar de esperar. Eu cheguei. Você? Os atenienses estão com sangue nos olhos. Vai mudar de atitude quando os ver. Comigo aqui, tudo o que eles vão ver é o barqueiro. Ha! Saudações, guerreiro. Tomara que lute tão bem quanto fala. Venha, vamos até Brásidas. Um dia ruim para Atenas! Um dia glorioso para Esparta! Apenas entre eu e você. E é uma que você não vencerá. Se Brásidas morrer, o sangue dele está em suas mãos. E dele o selo de todos os seus amigos. Perdeu a cabeça? Nós podemos parar. Basta! Não vamos parar! Eu não quero matar você, Cassandra. Mas eu vou te deter. Meu nome é... Ugh!
Um de nós vai morrer! Não é esse o objetivo! Achei a mata! Enfim, reunidos! Só pra nos perdermos de novo!
Não sei o que passou na sua cabeça aquela hora. O quê? Tentar te salvar? Não foi o que pareceu. Falei para ficar fora do meu caminho. Mas aí está você. E então? Sou prisioneiro até me matarem? Esse é o plano. Ou posso ir até aí e acabar com você quando der vontade. Mas antes disso, diga o que você sabe. Achei que seus cultistas tinham contado tudo. Parece que você está do lado deles, mas eles não estão do seu. Sou só uma marionete. Então prove para mim. Explique por que estou do lado errado. Me convença e eu te desafio. O que você quer saber? Tudo o que você alega é verdade. Mas depois disso, eu te mato. Por que fui abandonada naquela noite na montanha? Abandonar você? É assim que você fala? Não há outro termo para o que fizeram comigo. Me deixaram morrer. Nós tentamos te salvar. Decidiram meu destino e vocês aceitaram. Ninguém disse que tentei te salvar. Corri atrás de você. Eu matei um ancião. Acabou com a minha vida também. Sempre querendo bancar o herói. Não bastou naquele dia e não vai bastar agora. Eu fiz tudo o que eu pude. E estou fazendo o mesmo hoje. É tarde demais. Nada que você diga vai me fazer sentir como família. Escute. Depois que o ancião caiu, eu fui jogado do Monte Taigueto também. Pater me soltou. Era o seu dever. Foi abandonado também? Sim. Mas ambos sobrevivemos contra a vontade deles. Exato. Estamos vivos. Talvez é o que eles mereçam. Demos! Estávamos te procurando. E você está aqui. Na sarjeta. Eu ouvi gritos. Não é nada. Saia! Agora! Você agiu onde não foi chamada, garota. Não sou uma marionete. E você não é o meu mestre. É claro, guerreira. Um impropério que eu não repetirei. Lembre-se que você se colocou na cela. Não me lembro dessa parte. Você precisa entender. Isso tudo é por Atenas, Alexios. Péricles teria empobrecido a cidade inteira. As pessoas estavam vivendo na miséria. Por isso mandou matá-lo. Não se pode achar a gema perfeita sem quebrar alguns ovos de codorna. Ele não era o certo para nós. Então farás coisas diferentes de Péricles. Amigos me cercam em cada lado. O povo confia em mim. Eles sabem que cada decreto e lei minha será em prol deles. E todos vão adorar o que eu tenho planejado. Entre aqui na cela. Você veio me matar, não veio? Veremos o que acontece. Felizmente para mim, há outras chamas que preciso extinguir. Eu soube de uma revolta. Mas já? Isso foi rápido. Eu tenho um plano. Os mortos não podem se revoltar. Não sei como pretende enfrentar um bando de rebeldes se não quer enfrentar um só. O ato em si não cabe a mim. Os votos foram lançados. O que eu falei a você? O povo me deu seu consentimento. Eu uso o poder deles. Isso não é democracia. Achei que a política fosse um jogo para você, lembra? Pois é. E eu jogo para vencer. Vai se fuder, Cleo. Eu não estou sozinho. O povo de Atenas se manifestou sem que eu levantasse um dedo. É assim que se trata uma rebelião. Eles não sabem com o que estão consentindo. Você me ajudou em Atenas voluntariamente. Se ao menos você fosse mais como sua irmã. Uma pena. O culto venceu, Alexios. Agora, tenho que cuidar do barco que vai a Mitilene. Aquela gente vai ter um despertar violento. Ah! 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 Ah!
Chegou cedo. Interessante. A morte talvez seja o maior bem para a humanidade, afinal. Ao menos tentou. Certamente o que vale é a intenção. Graças aos deuses que está vivo, Alexios. Se eles não forem os últimos, digo que temos que ir e ir bem depressa. Espera. Temos que falar sobre Cleon. Sócrates vai cuidar desse malaca. Sabemos o que ele faz. Seja breve. As coisas dele, Barnabás. Venha, Barnabás. Alexios, encontre-nos na residência de Péricles. Lá conversaremos sobre tudo. Os degraus para o Partenon são longos e erguidos sobre cadáveres. Ugh.